É isso aí, galera, seja bem-vindo, SP Centro Técnico Mecânico, referência aqui em São Paulo, ar-condicionado automotivo. Hoje eu quero falar para você, Discovery 3, tá? Veículos importados de maneira geral, mas para você que é proprietário de Discovery. O que acontece? São muitos os problemas que acontecem na parte do ar-condicionado. Temos aqui, ó, parte interna do veículo, aperta botão, não ventila, tá? Não tem velocidade nenhuma, nem 2, 3, 4, não aumenta, você já fica preocupado. Então eu quero dizer para você, meu querido amigo, que é possível fazer uma boa manutenção, fazendo a reparação das peças. Com isso você gasta muito menos, é claro. Parte dianteira aqui do motor, às vezes o compressor gela, às vezes não gela. O que eu quero dizer para você é que é possível fazer uma manutenção, independente de ser uma Land Rover ou qualquer outro veículo, que a SP aqui estamos preparados para qualquer tipo de manutenção. Por isso, você que tem uma Land Rover, quer fazer um trabalho profissional, o compressor está fazendo barulho, quer fazer uma retífica de compressor, fazer uma boa limpeza do sistema, troca de alguns componentes, venha para a SP, vindo na SP, você vai gastar muito menos, com certeza absoluta. Por isso, amigão, pega a caneta, anote os telefones que eu vou te passar, realize seu melhor negócio na empresa que é número 1 em São Paulo em ar-condicionado, amigão. Ligue 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Se você preferir, você manda o WhatsApp agora, 011 97098 1106. Manutenção Land Rover, os melhores profissionais, a empresa número 1 do Brasil em ar-condicionado é SP. Vem pra cá, não tenha dúvida, pode vir pra cá que a gente resolve.